into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.
into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Teste, teste. E aí galera, só de boinha, boa noite. Salve galera, beleza? Aqui é Renato do canal Soul Gamer, trazendo pra vocês aqui mais uma live para o canal. Hoje trazendo pra vocês aqui mais uma live de Minecraft, espero que vocês gostem. Mas antes de mais nada galera, se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa seu like e compartilhe com seus amigos. Lembrando galera que os vídeos aqui no canal são de terça e sexta. Lembrando galera, tá deixando aí o sininho ativado pra vocês não perderem notificação de vídeos novos no canal. Hoje galera, jogando aí Minecraft Stone Block 3 aí, na sua versão 1.18.2 aí, espero que vocês gostem. Muito obrigado sempre aí, galera, pela presença nas lives aí e durante os vídeos aí, beleza, galera? Forte abraço a todos aí, uma ótima quarta-feira pra vocês aí, hein, galera? Vamos que vamos. Galera, vamos tá dando continuidade hoje aí no episódio de ontem, tá no título da live aí. Certo, vamos fazer mais um pedaço. Já tá, vai faltar pouquinha coisa pra tá fazendo, né? Só pra resumir um pouquinho o que a gente fez ontem, na live de ontem. Deixa eu só baixar um pouco o som aqui, galera. Não sei se tá alto. A galera que vai assistir, de repente, assista o pós-live, mais pra entender o que tá acontecendo aqui. Né? A gente fez aqui o upgrade aqui nessa sala aqui, galera. Então, eu já tinha feito essa partezinha aqui, que ela tá processando o lingote de urânio, transformando em uranite. Esse uranite que ele manda pro nosso reator, tá abastecendo o nosso reator, do POA. Certo? E aqui a gente fez outra automaçãozinha aqui com o... Cadê? Deixa eu mostrar pra vocês aqui que é mais fácil de entender. Que seria aqui esse Energizer Steel. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu acho que ele ia precisar de ouro pra fazer. Era ouro, né? Vamos pegar lá no sistema secundário lá, galera. Pega de ouro, um pega de ferro. E a receitinha aqui, galera, ela funciona desse jeito aqui, ó. É ferro, ouro, tá? Tá com o crafter automático aqui. Pode botar aí 10 aí pra fazer aí, ó. Ele vai tá fazendo lá, ó. Tá produzindo. É meio lentinho por conta das rods, né? Teria que colocar uma rod que puxe mais energia. Mas do jeito que tá puxando ali, tá bom, galera. Se tiver uma demanda maior ali de itens, né? Aí o que tá fazendo aqui? Aqui esse crafter aqui, galera, tá a receita. Então aqui embaixo, aqui nesse Factory Dropper, ele vai entrar ferro, vai entrar ouro, certo? Vai passar aqui nesse funil aqui e vai jogar nessa orbe aqui. Aí ele vai fazer o Energizer Steel. Eu já até fez já. Ele veio, foi mandou para onde isso aqui? Ele mandou para onde? Louco. Boa
pergunto de onde que, pra onde que ele tá mandando isso. Da onde que ele tá mandando isso? Mandando pra cá. Ele não tá fazendo. Pra onde será que ele tá mandando isso aqui? Não tem outro lugar pra tá mandando. Pra onde ele tá mandando isso? Ó, você vê que ali ele já mandou 25, 24, ele manda um por vez. Não deu nem tempo de pegar. Que não. Estranho? Ele tá mandando a produção disso daqui pra onde? Tá indo pro limbo? Aqui, ó. Ele tá vindo até rápido. Agora, por que que demorou tanto pra vir? Tem que escrever. Escrever na letra maiúscula? Não. Demorou mesmo. Demorou mesmo. Já acabou a receita? Já acabou. E aqui, galera, tá nascendo bichinho, hein? Olha aqui, galera. Quanto bichinho tá nascendo, hein? Eu venho aqui, ó. O Crusher matando os bichinhos. Ele tá dando ali o quê? Experiência ainda. Vamos guardar essas coisas aqui.
Vamos lá mexer lá na sala onde que a gente vai montar a Mob Trap. Se der tempo ainda, a gente vai dar uma explorada, vai nas dungeons, ver se a gente consegue pegar mais Mob Spawner. E aí, Marcos, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Nem chama, nem chama. Arô! Belezeira? Só de boinha? Produção sim aqui tá insana, cara. Agora nem tchum agora mais com queda de energia, mas... Falei ontem fazer o Flux Dutch ontem. Flux Point. E aí, Marcola, só de boa? E as novidades? Nossa, aqui eu larguei funcionando aqui. De bloco desse. Ah! Fiz um bloco de açúcar? Não sabia que fazer bloco de açúcar. Encheu lá. Ah,
Memória. Vamos abrir uma salinha por aqui, galera. Aqui a gente vai ter que colocar... Vou ter que mexer aqui também. Se eu conseguir mexer essa semana aqui também, né? Uma é essa também. Preciso arrumar também, cara. Verde spruce. Sinceramente, eu acho que eu vou trocar isso aqui, cara. Ah, é, mas não dá pra trocar por causa da madeira aqui, ó. Verdade. Então eu vou deixar... Nossa, cara. Vai lagar mesmo? Deixa eu deixar assim, não vai ficar largo. Corredor largo mesmo. Deixa eu vou abrir o corredor. Uma sala aqui, ó. Montar a trapezinha aqui, ó. Vou pegar uma água aqui, galera. E a gente já volta gravando aqui mais uma parte aqui.
Teste. Nem sei se eu tinha ligado os sons. Não sei se o Marcola tá aí ainda. O Enoca, eu acho que não vem. Acho que o Arthur, acho que faleceu de sono. Galera, voltando aqui. Teste. É que esse negócio tá troll, né? Galera, voltando aqui. Então, assim, o seguinte, galera. Aqui vai ser aqui a salinha, né? Onde a gente vai montar aqui a nossa mob trap. Eu acho ainda que ainda dá pra... Eu vou abrir mais um pouco. Eu vou deixar aqui como um mini hall aqui, principal aqui. Eu acho que eu vou puxar até esse tronco pra cá. Aliás, dá pra fazer isso aqui ainda, ó. Pra ficar mais legalzinho. Isso. E deixa com a tocha aqui, já ficar ligado aqui. Ficou bacana. Agora aqui, galera, mais ou menos eu vou puxar. Deixar aqui também, por aqui também. Depois a gente vê uns vidros pra tá colocando aqui também. Acho que dá pra colocar aqueles vidros que é escuro, que já é da própria atualização também. Eu acho que também eu vou dar abrir um pouco esse teto aqui também, galera. Vou estar fazendo aqui também, ó, que dá para fazer desse jeito aqui. Assim. Isso desse jeito aqui. Aqui também. Dá pra dar uma afundada aqui nesse teto aqui também, galera. Vai ficar bacana. Deixa aqui assim, ó. Deixa aquela caverna bem natural, natural da natureza. Aí, galera, eu acho que assim ficou bacana. Aqui vai ficar o hallzinho. Agora aqui, galera, o que eu tô pensando em fazer aqui? Agora aqui a gente vai ter, eu vou abrir mais um espaço aqui de uns 10 de profundidade. Porque aqui dentro aqui, galera, a gente vai colocar os mob spawner, né? Ainda vai ter uma parte reservada ali pro sistema também. Aí, galera, ficou desse jeito aqui, ó. Então aqui a gente vai estar colocando os spawners aqui. Eu acho que dá pra gente deixar até um pouco mais alto esses spawners aqui. Eu acho que aqui dá pra gente subir uns dois pra cima. Eu quero fazer um sistema de liga e desliga desses spawners aqui, que dá pra gente colocar luz. Então com luminosidade aqui os spawners eles não vão funcionar.
Independente de a gente chegar perto, eles não vão funcionar. Então vai ter meio que sisteminha de liga e desliga. O mesmo sistema que a gente já tem nas outras fábricas do Create. Só que daí a gente vai fazer isso daqui para estar ligando e desligando os mob spawner. Ó, aqui também, ó. Aí, ó, vai ficar desse jeito aqui. Aí, mais ou menos, pra vocês entenderem aqui, o que que eu vou estar fazendo aqui. Pra cada... Eu não sei quantos spawners ainda eu vou pegar lá. Eu sei que eu tenho dois. Se for necessário, qualquer coisa a gente vai lá no... Numas dungeons que tem aqui nas cavernas aqui. E pega. A intenção é colocar os spawners aqui na parte de cima aqui. Acho que dá pra deixar assim, ou deixar junto. Teve algumas séries que eu deixei junto, teve algumas séries que eu deixei separado. Depende, vai depender de quantos mouse spawner a gente pegar. É, não sei se precisa de tanto, né? Conforme a gente for achando os spawners aqui, a gente vai colocando, vai trocando. Eu acho que nessa distância aqui, acho que tá bom. Porque aqui, galera, vai ter um... Tipo um moedor. Aqui vai ter mais ou menos um moedor que vai dar dano no, nos mobs. E aqui vai ter uns fan, né? Que são os ventiladores que vai empurrar os mobs para cá. Aí vai ter um outro ventilador para cá e vai empurrar eles aqui para cá. Ó. Aqui eles vão ficar sendo triturados até morrer. É o mesmo sisteminha que eu fiz lá no Minecraft Ultimato, galera. Lá na farm de Winter Skeleton. Eu usei esse mesmo sisteminha aqui também com os spawners na parte de cima. É, os fãs e os moedor. Aqui é moedor. Moedor não. Seria esse aqui, galera. Do mod Mob Grind. Seria esse aqui, ó. O Monster Mesh. Então os mobs vão cair aqui nesse Monster Mesh. Vai dar dano neles aqui até eles morrer. Isso aqui também a gente consegue dar upgrade neles. Então é muito bom isso aqui. Vamos lá dar uma olhadinha, galera. Eu vou pegar mais os itens necessários que a gente precisa para terminar de montar isso daqui e já poder explicar as outras coisas para vocês e daqui a pouco a gente volta, beleza? Que demais! Ai, que delícia! Opa! Ficou mudo?
Nossa, faltava eu ter gravado a parte que eu tava falando ali, ter gravado sim. Não, mas não foi não. Eu tirei o. Eu multei na hora que eu voltei. Eu acho, né? Eu acho, né? Aí que tá. Mas na hora que eu tava explicando, tava sem som? Durante a gravação eu estava escutando. Ah, tá. Ah, tá, então tá certo. Só quando pausou que parei de escutar. Ah, entendeu. Então foi a hora que eu já tava acertando aqui as coisas aqui já. Cara, não sei se eu, será que eu vou ter ponto de energia para sair daquele reator ali? Agora que eu tô pensando aqui. Tá, mas apesar que eu posso colocar na. Eu posso colocar na bateria também. Caramba, mano, dá pra descer tudo isso aqui ainda? Dá pra descer mais a broca ainda, hein? Caramba! Aí. Ah, quebra. Desfez o obsídio.
Você viu que até sumiu o obsídio? O obsídio virou pedregulho. Muito obrigado aí pela presença aí dos quatro amigos na live, hein? Tem X-Net também? Nem lembrava o time. Eu vou precisar de mais obsídio, cara. Ai ai. Mas sei lá quantos obsídios ainda vai precisar aqui ainda. Tem farm de lava e não usa farm de lava. Ele fala que não tem obsídio. Fazer o controlinho, cara, do computador ali, cara. Eu já devia ter feito já. Ah, que doido. Ele mistura. Vou fazer uma gambiarra aqui. Não dá certo? É, não deu muito certo farm de obsidian, cara. Pera aí, que eu não tenho outro balde, velho. Ei, ai. O que eu posso estar fazendo aqui? Quer ver um negócio? Quer ver um negócio? Será que dá certo? Será que dá certo? Dá certo com...
pedregulho, por que que não pode dar certo pra esse? Será que dá certo? Ai, não gosta. Eu quebrei até o negócio errado. Tem que gastar mesmo. Eu tava olhando a tela na hora que você mandou. E aí, Enoki, salve, salve, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela sua presença. Tá acabando o mês, né? Fez o Marcão pular do sofá agora. E essa farm 100% manual de obsídio, é.
Que é top. Tá bom, né? Pegar 20, né? Rapaz, o reatorzinho ali tá bala, hein? Resfriamento, água, combustível. Quadro de energia parou? Parou? Reator tá fabricando 2 milhões de energia, se não segurar agora. Aí, ó. Ó a config dele. Essa linha aqui, ó, gerando uranite direto. Por enquanto tá bom do jeito que tá aqui, não precisa mexer mais com isso aqui. Aqui é aquele do Energized Steel. Mas eu vou mexer nessa sala aqui ainda, tá? Muita coisa aparecendo aqui. Dá pra esconder tudo isso aqui. Fiz ontem, eu só fiz o plug flux core flux point. Eu não fiz a receita dele ontem, não. Ai, vai faltar blaze. Ah, mano, não. Nossa, mano. Ai, mano, mas que raiva, mano. Não era pra falar. Ah, é pra do olho. Ah, tá certo. Por causa do olho. Eu vou ter que ir lá no Nether. Oh, lasqueira.
Vou ter que ir lá no Nether. Só porque eu não queria ir. Olha isso aqui. Não tem cenoura? Tem 7. Aqueles mobs lá no Nether são muito fortes. Ou eu que dou azar de vir aqueles de elite. É. Verdade, tem aqueles de elite lá, hein? Foi bom você ter falado. Foi bom você ter falado. Ah, eu não vou ter terra, Não, é? Não tem terra. Mete o carioca na escada de terra. Tem que fazer uma armadura melhor. Aquela sua armadura não aguenta? É, lá é, lá é. Lá dá uma travada por causa disso aí, né? Mas acho que a mais forte que tem depois dela é a do Blood Magic. Eu acho que não, hein? Esqueceu do Project? É, então. É mais forte ainda. Enxada by Enoch BR. Farm manual de cenoura. Não.
Doi pack. Doi pack é duas porradas, eu morro, mano. Rapaz, eu já tava com preguiça de ir, de ir atrás de mob spawner. Só de fazer o ponte. Eu tô quase. Eu tô quase colocando um reatorzinho lá do lado da mob trap lá, só pra terminar. Só pra terminar o episódio. Dá menos trabalho fazer o reto. Ah, pior que não vai dar trabalho nenhum, eu já tenho. Eu tenho um básico sobrando. Porque eu fiz errado. Mas aí você tem que fazer abastecimento de combustível, redstone, giro lá também. Não, na verdade eu ia fazer só pra fechar o episódio, depois eu arrumava, entendeu? Só pra não ter que ir pro Nether atrás da, porque eu preciso do Pod Blaze. Eu preciso do Pod Blaze, por isso que eu não queria ir pra lá. Mas se tivesse que. Aí sim, teria que fazer um outro abastecimento, tudo. Aí não tinha como. Mas ia ter que fazer manual, só pra terminar o episódio. Mas vai, né? Vai que eu ligo os fãs e ligo a Mesh. E ela não dá conta no meio da hora que eu estiver gravando. É, vai ficar feio, né? Pô, o cara fez um puto de um reator e não tá tancando. Aí também, eu não sei. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vai dar bizil. Eu acho que vai dar bizil. My ass can be used as a flotation device.
E aquele outro esquema que eu uso lá do Poa. Você não consegue fazer mais fácil? Você fala para quê? Para transferir energia? Mas vai conseguir transferir energia daqui para lá? Aí que tá. Eu acho que é esse aqui, né? Umas. Deixa eu ver. É tipo umas antenas. Isso aqui, né? Você fala, o transmitter? Ou é esse aqui? Apesar que esse aqui eu acho que é bateria, né? Aquele ali é energia cell é bateria. De cima? Ender Cell? Ender Cell, Ender Cell. E agora? Ah, é o Iris. É, o problema meu é isso aqui, ó. Ender Pearl que eu não tenho. Dá. Essa aí é elas por elas. E nem às vezes eu tô correndo pra fazer isso aqui, né? Mas de repente eu chego aqui e não dá também pra fazer. Porque ó, vai uma aqui, uma aqui e uma aqui. Só que é quatro. E eu acho que eu não tenho isso aí não. Ó, aqui eu já fiz isso aqui. Flux Core. Ixi, cara. Não vai dar pra fazer, não. Não vai dar pra fazer, não. Eu vou ter que puxar cabo. Que bosta, hein? Ai, caramba, hein, mano. Pode atrapalhar, hein? E tá longe pra ir daqui lá com um cabo. Daria certo também, né? É isso mesmo, cara. Eu não vou conseguir terminar outro episódio.
Acho que ontem eu morri umas duas vezes aqui. Tá dando aquela preguiça já, cara. Vai ficando esgotado, cara. Vou pegar mais água aqui, cara. Eu acabei mais com uma garrafinha de água aqui. É, voltando aqui. Este. Cara, as views aqui caiu bem aqui também, viu? Nossa. Florite. Teve um dia que eu fiquei sem fazer live. Acho que foi de um sábado que eu fiquei sem fazer live. De lá pra cá não. Começou a ficar ruim e não subiu mais. As minhas também caíram até nos vídeos. Os meus vídeos até que tava indo bem, tava pegando 50, 60 visualização. Só que esse último vídeo que eu postei aí, eu acho que eu caguei na capa, cara. Eu não devia nem ter colocado, eu devia ter deixado mais simples. Eu fui inventar de deixar eu na capa. Eu devia ter deixado só a área da fábrica. Eu fui colocar eu junto, eu achei que impactou um pouco errado nisso daí. Eu duro que é foda, cara. Você pega um vídeo que começa indo bem, aí acontece. Enquanto o vídeo tá indo bem, você posta um outro, automaticamente ele vai bem também, porque o YouTube vai recomendando. Na hora que você vai e posta um vídeo inferior, aí começa a dar merda.
Que aí começa a cair também a visualização por conta desse vídeo ruim. Aí até que acostuma de novo, começa a subir de novo. E lá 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 lá. Cara, eu acho que eu vou pegar esse aqui já também. Aliás, eu vou ligar. Eu vou colocar no hard aqui. Lá na base eu deixo um pacífico mesmo, porque senão não dá conta. Mas o server eu vou levar embora. Bati errado lá, cara. Merda. Cara, onde tem guest, mano? Tá coçando meu pé aqui, cara. Pernilongo, filho da mãe, cara. Mordeu meu pé, cara. Aqui em casa o problema é formiga. Ainda aí. Aqui tem também, mas. Na hora que dá de pegar de pernilongo também. Bom, eu não vou pegar. Dá certo, é?
Ai, que beleza. Ixi, mano. Ai, caramba. Ai, filha da puta. Mano, eu quase morri. Chegar lá na... Cara, tá cheio de blaze ali, cara. Ai, caramba! Farm de obsídio. Quase queimo de novo. Mano, tá foda, hein? Nossa, duas tochas. Duas tochas. Duas tochas, cinco tochas. Depois eu tô achando lugar errado ainda. Ah, tem um ali, ó. Enderman? Não! Tem um spawner de Enderman ali. Né? É.
Winter. Tem escudo agora, hein? Mano, tô cercado, hein? Mano, eu vou fazer a arte de um spawnar aqui dentro ainda.
Mano, eles parecem que estão seguindo eu, mano. Qual será que é aquele que tá na frente ali, hein? Um homem, três tochas. Spawner de... Tentei de trás. Yeah.
deixar quieto. Vou deixar quieto. Agora eu fiquei fechado. Ai, ai. Tá difícil, hein? Bora voltar lá. Tocha, né? Ó, qual que eu posso levar? Eu queria terminar esse episódio hoje, mano. Que droga, hein? Não vai dar pra terminar, não. As dungeons estão bem difíceis mesmo. Tá, tá difícil, cara. Isso porque a gente não pegou esses bosses ainda, né? Agora aquele porcão lá, ainda bem que tinha aquele buraco lá. Aquele buraco que você fez lá. Na verdade, tá dando sorte ali que pega água ali, né? Okay. Let's break it down.
Tipo, você não deu mesmo pra abrir a live, né? Ah, é ruim quando perdi de live, cara. Eu não gosto de perder, não. E depois ainda teve visita aqui em casa. Não é mesmo? Nossa! Seu filho é o quê? Menino ou menina? A outra vez que eu morri, cara, eu passei direto aqui nesse buraco aqui, cara. Nossa, eu devia ter trazido um bloco pra fechar ali. Passei direto no buraco. É, menina? Ah. Ai, que filha da mãe, cara. Teste.
Tá vindo Blaze da onde, mano? Não, burro! Ah, morri! Inferno. Ah, se não tiver um arco flash ali pra você entrar de longe ali e ficar atirando de longe, não dá não. Né? Olha essas dungeons aqui, cara. Lotado de bicho, hein? Ah, é lento, né? Se eu pegar o spawner de Blaze, já tá fechadinho a trap. Tem uma galinha ali por... Nossa, fiquei cansado agora.
Lá no corredor da broca, lá eu já tava chegando quase no Nether já. Se tiver bicho aqui, cara, que eu não duvido muito. Não olha pra mim não, hein? Eu vim pra cá sem nada ainda. Vou fazer um miojo e já volto. Tô escutando a live. Não tem. Ai, caramba!
Agora azedou, hein? Azedou legal. Peguei o spawner de Blaze e morri. Só vi um ai caramba. Ah, é falar pra você. Tá difícil. Tá difícil. Spawner eu peguei. Mas tinha um safado de um porco. Agora eu quero ver eu consegui chegar lá nas minhas coisas. Ui, quase que eu fui cagado aqui. Fazer um monte de calço. Ah. Some. Some é demora, hein? Acho que eu não vou ter que ir por baixo. Será que eu vou ter que fazer? Ah, se eu não tenho ouro aqui, só porque eu falei. Ah, mano, para. Pena que esse aqui só seta na cama, né? Cara, já deu preguiça, já até de ir até lá. Comando home? Qual que você fala?
Mas acho que aqui não dá para dar comando, não. Só se eu habilitar. Ah, dá? É para dar? É, não esses, né? Não esse tipo de comando, né? É, deve ser, porque eu não deixei nada ativado de comando. Ó, tanto que você pegar aqui, ó. Aqui ainda tá pra abrir LAN ainda, né? Tem bicho ali? É que aqueles porcão lá, se eu já tivesse matado eles, não ia ter problema. Eu fui deixar eles vivos. Eu devia ter matado aquela hora que eu passei ali. É, só preciso pegar minhas coisas e vazar dali. Mas eu acho que eu entrando por ali onde que eu entrei, eu jogo uma Ender Pearl e já saio correndo no teleporte. Ai, caramba. Onde foi? Ai, foi lá na frente. Senhor, não.
Você viu a velocidade do bicho, mano? Bom, eu vou até na parte pra pegar as minhas coisas lá e dali eu saio fora. Eu nem vou pegar mais nada. Aí não vale eu entrar lá e entrar no Pacífico, né? Eu vou, pego minhas coisas e saio. Deixa na hora que eu tiver a espada do Project. Era Elite, Elite nível Super Saiyajin. Ele era Elite do Brabo, né? Não era nem Elite. Elite bunda mole. Uma coisa aqui. Barra back. Olha isso aqui. Ah, você tá de sacanagem, né, bichinho? Pronto, agora é só vazar daqui. Se eu soubesse que tinha esse back. Blaze tá aqui, ó.
Eu vou o de Blaze, eu vou colocar ele aqui dentro, aqui, ó. Bom, 11:34. Deixa quieto. Se não cortar minha internet amanhã, amanhã a gente tá de volta, hein, galera. Galera, por enquanto a live de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esqueça de estar deixando aquele joinha maroto para ajudar a fortalecer e se inscrever aí no nosso canal. Beleza, galera? Um forte abraço a todos. Fico Deus e fui! Valeu, Enoque. Valeu, Marcos. Safadinho.